Conta baixa. Conta baixa. 5, 4, 3, 2, 1. Para baixo. Dano aumentado. Atenção para a barreira. Oi! Bandeira inimiga capturada! Olá!
Sua equipe capturou a bandeira. Pontuação 2-0. Ponto do jogo. Bandeira largada. Contato visual. A bandeira inimiga foi retornada. A batalha continua. Bandeira largada. Sua equipe tem a bandeira. O inimigo tomou sua bandeira. Impacto, meteoro! Proteio a bandeira! Sua equipe tem a bandeira. Sua equipe largou a bandeira. Sua equipe largou a bandeira. Pontuação 2-1. Isso aqui é... Abra o fogo!